Fala, galera, beleza? Estamos em mais um vídeo curtinho aqui do Sharebook com meu amigão aqui, Humberto, beleza? Beleza? Qual é boa, hein? Cara, eu descobri um plugin para o ChatGPT, que ele é integrado ao Visual Studio. Então, aqui, ó, você vem nas extensões aqui, procura por Visual ChatGPT Studio. E aí você manda instalar. O único detalhe depois que você instala é que ele vai pedir para você colocar uma chave, uma key, uma OpenAI. Que você pega lá no site do OpenAI mesmo. Você entra lá, abre a sua conta e manda gerar essa chave. Eu fiz vários testes aqui, até agora não teve nenhum bloqueio, nada, então não sei se tem uma limitação aí, né? Porque eu descobri isso agora há pouco. Mas, cara, ele integra com o Visual Studio de uma forma absurda. Então, pegando esse código aqui, é um código de um jogo que eu estou desenvolvendo. Ó, você pode vir aqui, ó, seleciona o método. Aí tá aqui, ó, Visual Studio ChatGPT. Então eu posso, por exemplo, adicionar, por exemplo, encontrar bugs. Não find bugs, ó. Ele fala, ó, que esse código, ele coloca, está faltando um else aqui no if e tal. Ele pega que pode dar pau aqui, ó. Se o fake bomb for falso, ele explica o que pode acontecer. Maneiro ali. Você pode adicionar um, por exemplo, adicionar teste, se você quiser fazer adicionar. Ele monta, né, um método de teste, aí você pega esses métodos e move para um projeto de teste lá e teu teste está pronto. Caralho, isso é muito foda, mano. Que é isso, Às vezes o pessoal fica aí, vai saber quanto tempo para cobrir, né, todo. E ó, é mais de um cara? É cenário, tá mais de vendo? um, mano. Ele Caralho. pega os cenários possíveis e vai montando. E vai É, mano, escrevendo. é a revolução da inteligência artificial, hein, cara? Na Ele moral mesmo. provavelmente se baseia pela lógica aqui, ó, para passar por todos os ifs, todos os elses. Ele passou aqui, ó, fez um É outro o código que eu teste, testei, ele ainda se preocupa com a cobertura, cara. um outro que eu fiz uma outra aplicação onde eu tinha uma classe de genérica para requisição post, get, e aí tinha um método lá, request API. E aí você podia passar se você qual o verbo HTTP, post, get, patch, delete, enfim. E aí eu mandei ele gerar um teste para esse caso e ele gerou para todos os verbos do HTTP que aceitava. Caralho. Aí, uma parte legal também, ó, você pode selecionar aqui, tem várias coisinhas, né? Mas uma que eu achei legal é você ó, pedir para ele explicar o código. Você pode adicionar comentários onde ele vai pegar o seu código, reescrever e adicionar um comentário em cada linha explicando o que a linha faz. Você pode adicionar o summary lá em cima, onde ele adiciona, explica os parâmetros também, o que que o método faz. E, cara, você pode pedir para ele explicar o código para você, cara. Meu, Você é acha que absurdo, velho. É absurdo isso aqui, o cara. ChatGPT, ele sabe o que está fazendo? Ah, eu acho que ele foi treinado, né, para fazer isso aí. Ele sabe até um determinado ponto. Só acho que ainda não chegamos no ponto de sem ciência, mas. Com certeza ele tem um conhecimento acumulado aí de décadas aí de programadores lá no Stack Overflow lá. Puta, é foda, mano, porque se a gente pedir, ó. ChatGPT, troque ali, eu não digo aí, né, mas digo lá no chat, troque o nome da variável na linha 66. Ele vai certinho lá e troca, mano. É, eu acho que assim, ele abre um chatzinho aqui, né, quando você põe o plugin, né? A gente pode testar, ó. Deixa eu ver. Mudar o nome da variável fake bomb para sharebook. Vamos ver. Não testei isso, hein? Ah, ele escreve aí mesmo, né? Cadê? Aqui, ó, alterou. Nossa. Que nome horroroso nesse contexto. Mas é isso aí. Cara, muito maneiro, cara. Muito maneiro. Eu tava louco pra ver esse plugin aí, cara. E realmente é revolucionário, cara. Então a gente vai ter uma nova geração de desenvolvedores aí, cara. Os que. Não, eu achei muito legal, principalmente para a questão de documentação de código, teste Sim. unitário. Isso daí eu achei muito bom. A nível de código, no final das contas, ele ajuda a achar um bugzinho ou outro, mas eu acho que ele, por enquanto, esse plugin, ele brilha nessa parte de documentação. Maneiro, maneiro. E eu acho que vai ser um, cara, um companheiro aí de código aí que
vai ter desenvolvedores que vão usar e vão estar na frente e os que vão ficar para trás, cara. Quem Sim. não aderir vai ficar para trás, cara. Exatamente. Também acho. Show, vou fechar o vídeo aqui. Valeu.